E aí, gente, Gui Sigo aqui do Oasis Digital com mais um review de um console portátil da Embernic. E dessa vez eu tenho aqui o RG Cube, que é tão potente quanto o RG 556, mas tem um formato mais compacto e uma tela de 4 polegadas, mas com uma proporção meio incomum de 1:1. E essa proporção estranha, de certa forma, vai ser perfeita para alguns sistemas. Bora ver o que ele é capaz de fazer. Bem-vindos ao Oasis. A Embernic me mandou esse portátil para review, mas as opiniões que estão vendo aqui são minhas e de mais ninguém. Na caixa temos o console, manual, película, lencinhos para aplicação dela e um cabo USB-A para USB-C. O Embernic RG Cube usa o chip T820, o mesmo do RG 556, e é um bom upgrade em relação ao saturado T618 que tanto vimos no ano passado. Tem 8 GB de RAM, 128 GB de armazenamento interno, Wi-Fi, Bluetooth, motor de vibração e uma bateria de 5.200 mAh, que é só um pouquinho menor que a do 556, o que é ótimo considerando que o 556 é um console bem maior. Esse aparelho tem 4 cores disponíveis e eu preferi esse branco com os botões coloridos que me lembram a versão europeia do Super Nintendo. Atualmente ele custa R$ 900 mais frete no site oficial da Embernic Brasil e você tem a opção de comprá-lo já com um cartão de memória cheio de jogos. E é importante notar que, como a empresa não aderiu à remessa conforme, você pode ou não ser taxado. Segundo a comunidade e por experiência própria, se houver taxa fica em média entre R$ 100 e R$ 150, não saindo muito desse valor. Eu deixei o link de compra na descrição para vocês. Aproveita para deixar sua curtida agora e se inscreve no canal. Também te convido a participar dos nossos grupos no WhatsApp e Telegram e das rifas do canal, onde sorteamos 3 consoles portáteis por semana. Todos os links estão na descrição desse vídeo. Muito obrigado! Esse console tem um layout bem tradicional, com 2 analógicos, um D-pad, botões de ação, Select e Start. Também temos 2 botões extras aqui, um para abrir o front-end da Embernic e já falamos sobre isso mais para frente. E um botão voltar para navegação no Android. Em cima temos os botões de ombro, entrada para fone de ouvido, entrada para cartão de memória, USB-C e a saída de ar aqui. Esse console tem resfriamento ativo. Embaixo, somente os 2 alto-falantes. Na da esquerda, na direita temos os botões de volume e de força. E na parte de trás temos uma grelha para entrada de ar. Os analógicos têm sensores Hall e são os mesmos que a Embernic tem usado recentemente nos seus consoles mais premiums. A rotação e alcance são o que você espera num aparelho desses, mas eu ainda acho os do Retroid Pocket 4 Pro e do Odin 2 uma melhor opção. São um pouco menores, mas o alcance deles é maior. Esses aqui também são mais macios na minha opinião. Não me levem a mal, eles são ótimos e funcionam muito bem e por sinal vieram perfeitamente calibrados. Eu também gosto do fato deles não ficarem os 2 aqui embaixo. Para ficar perfeito, o direito tinha que ficar em cima também. E eles têm uns anéis com luzes RGB e você pode alterar os padrões nas configurações rápidas do Android. O direcional é o mesmo que eles usaram no RG Arc e, na minha humilde opinião, é ótimo para jogos de luta, mas sei que algumas pessoas irão discordar por ele não ser tradicional como esse aqui, por exemplo. Mas é incrível como os golpes fluem perfeitamente com ele. Ao invés de ser aquela cruz tradicional, ele é uma peça redonda e inteira. É quase um analógico. Ele fica bem elevado, tem uma viagem média e quando pressionado fica bem acima do nível da carcaça. E assim como os analógicos, está bem calibrado e tem 0 problemas com diagonais falsas. Os botões de ação são os mesmos usados em outros aparelhos da Embernic, incluindo o recente 556. São ótimos e oferecem um bom feedback quando estão em uso. São glossy, com uma viagem média para longa e quando pressionados ficam acima do nível da carcaça. Indo para os botões de ombro, L1 e R1 são de clique, como já era de se esperar, e com uma viagem super curta, te dando uma resposta super rápida. E você pode ativá-los apertando tanto em cima quanto nas laterais. Já o L2 e o R2 são analógicos, ou seja, são ativados de acordo com a pressão que você coloca neles. O que é ótimo para sistemas como GameCube e streaming via xCloud, por exemplo. Eles oferecem um pouco mais de resistência do que eu gostaria, acho que seria melhor se fossem um pouco mais macios. A viagem deles é relativamente curta para esse tipo de botão, mas acho que encaixou bem com o tamanho desse portátil, e são perfeitamente usáveis. E falando no tamanho, ele tem um pouco mais de 15 cm de comprimento, cerca de 8,6 cm de altura e aproximadamente 3 cm de espessura na parte mais gordinha. Olha o tamanho dele comparado com outros consoles portáteis. Quanto ao peso, ele tem cerca de 260 gramas.
Aqui eu comparo com o peso de outros aparelhos. Quanto à qualidade de construção, aqui temos um console premium. Esse branquinho em especial é tão bem construído, com tudo se encaixando tão perfeitamente, que me lembra um aparelho da Apple. O plástico é fosco, o que minimiza as marcas de dedo e com um acabamento muito bom. Na parte de trás, ainda colocaram uma textura diferente aqui na curva, nas grips, né, para criar um pouco mais de atrito e não deixar seus dedos deslizarem. Isso me leva a falar sobre a ergonomia. Ela é um dos pontos fortes desse aparelho. Assim como seu irmão mais velho, o RG556, que te dá um conforto excepcional nas jogatinas, o RG Cube manda muito bem na pegada. Não, ela não é tão boa quanto a do 556, mas considerando o tamanho e a potência do Cube, eu acho que a Ambinic fez um ótimo trabalho e que com certeza deveria servir de exemplo para consoles futuros. Ele se encaixa muito bem nas minhas mãos, que por sinal são animalescas, e eu não tive problemas jogando por sessões prolongadas. As grips são ótimas e seus dedos médios se encaixam perfeitamente nelas, bem nessa parte texturizada aqui. E os polegares descansam naturalmente em cima do analógico e dos botões de ação. E a mudança desses polegares para o direcional e para o outro analógico pode ser feita de maneira rápida e sem muito esforço, mantendo o console firme nas mãos com a ajuda dos dedos médios nas grips atrás. Como eu mencionei, ainda prefiro que esse analógico aqui estivesse na parte de cima, mas do jeito que está, também funciona bem. Indo para o software, nós temos o Android 13 e ele funciona do mesmo jeito de outros consoles portáteis com esse sistema. Já vem com diversos emuladores instalados e, como eu mencionei, você pode comprá-lo com um cartão de memória repleto de jogos. Se você fizer isso, é só colocar o cartão aqui e, apertando esse botão, abre o front-end da Ambinic. Ele é bem simples e só mostra os sistemas e a quantidade de jogos em cada um deles, mas já é o suficiente para você começar a se divertir. Para deixar ele com mais cara de console portátil, eu recomendo você apertar o Select, ir em Settings, Theme Style, escolhe o tema 1 e depois confirma aqui com o botão A. Esse aqui é bem mais bonito. E com o jogo aberto, você acessa o menu do RetroArch apertando o botão Voltar. E aqui você tem opções de Save State, Load e sair do RetroArch voltando para o menu. Se você nunca mexeu num aparelho desses e está com medo de ser muito complicado, se comprar já com os jogos é super simples como eu mostrei aqui. E se quiser comprar sem o cartão, também pode colocar seus jogos diretamente na memória, que também é de boa. Tenho vídeos aqui no canal ensinando a fazer isso. Falando ainda do software, no menu rápido do Android você ainda tem acesso a um mapeador de botões para mapear botões digitais em jogos de Android que não tem suporte para controles. Pode alterar a velocidade da ventoinha, já que esse aparelho tem resfriamento ativo, mudar o layout dos botões de Nintendo para Xbox e vice-versa, e pode alterar as luzes RGBs dos analógicos. Bem, vamos dar uma olhada na tela. Ela é de 4 polegadas, 3.95 para ser mais exato, e na proporção 1:1. E na resolução 720x720. E essa proporção quadrada é perfeita para diversos sistemas como Super Nintendo, Game Boy, Game Boy Color, Pico 8, entre outros. Mas o que eu quero ver agora é a qualidade dela. Na verdade, esse aparelho estava com um problema na tela no lançamento, mas ele já foi normalizado. A Ambinic me enviou uma unidade com problema e logo depois me mandou outra perfeita. Basicamente, o que estava acontecendo é isso aqui. Aqui temos os dois aparelhos com uma imagem completamente preta. No aparelho com defeito, podemos ver um vazamento de luz bem aparente na LCD. E ele é tão visível que dá até para notar se estiver jogando um game mais escuro. O console em si funciona perfeitamente, mas com essa tela assim é meio complicado. Mas a boa notícia é que esse problema não existe mais e se quiser comprar agora, o seu aparelho vai chegar perfeito. Essa tela tem as cores e um brilho excelentes. Comparando aqui com o RG405M, que também tem uma tela de 4 polegadas, só que na proporção 4:3, podemos ver a diferença entre elas. A do RG Cube tem muito mais brilho e as cores são muito mais vivas e saturadas. É claro que não chega aos pés da tela OLED como a do RG556, mas aqui você está trocando a tela por portabilidade. Bora testar alguns jogos. Sistemas que têm a proporção 1:1 são perfeitos para esse aparelho, como o Game Boy, Game Boy Color e o Pico 8, por exemplo. As molduras que eles colocaram ficaram bem bacanas e dão aquele visual mais retrô ao console. Mas se quiser tirar e jogar em tela cheia, é só ir no front-end e apertar o Select. Vai em Tools e depois vai na última opção, RetroArch Remove Overlays. E fica assim. Mas eu pessoalmente acho que fica muito mais bonito com as molduras. Outro sistema que se beneficia dessa tela é o Vertical Arcade. Você tem uma área de jogo maior sem precisar virar o console como fazemos com outros aparelhos. Nintendo DS e 3DS parecem que são feitos para essa tela. Ficam ótimos com os overlays e rodam muito bem.
uma engasgada aqui ou ali com o 3DS, mas vai conseguir jogar a maioria dos títulos tranquilamente. A mesma coisa com Nintendo 64, Dreamcast, Sega Saturn e PlayStation original. Roda tudo liso. E por falar em rodar liso, confere o canal do Roda Liso Games sobre consoles portáteis. Deixei o link na descrição para vocês. PSP é mais um sistema que roda perfeitamente, inclusive upscale. Mas, sendo um sistema 16x9, a tela de 1x1 não é a mais apropriada. PlayStation 2, GameCube e Wii também rodam aqui sem maiores problemas. Dependendo do jogo, vai precisar entrar nas configurações e fazer alguns ajustes. No caso do console mais recente da Big N, a maioria dos jogos não vão rodar 100%, mas vão ter sim vários indies que rodam muito bem. Mas não espere o mesmo desempenho para jogos 3D. O Embernic RG Cube é um monstrinho adorável. Essa proporção de tela, que a princípio é bem estranha, dá vida nova a alguns sistemas que ficam perfeitos nela. Em contrapartida, jogos de PSP, xCloud e do Suitão não são os melhores para serem jogados aqui. Para mim, o RG Cube é uma mistura quase perfeita entre tamanho, potência e ergonomia. E se você está procurando algo compacto, mas com potência para rodar PS2 e GameCube, ele é altamente recomendado. Mas se quiser conhecer outro aparelho com a mesma potência do RG Cube, mas com uma tela AMOLED, confere esse vídeo aqui. Mas antes, curte, se inscreve e segue nós.